E aí, galera, beleza? Aqui é o Daniel Gomes, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E bom, galera, hoje eu estou aqui para fazer o top 5 melhores simuladores de bombeiro para Android, beleza, galera? É o seguinte, eu vou fazer pela posição que ele está aqui na minha barra de... Na barra de pesquisa, você pesquisa bombeiro simulator, tá bom? Também pelas notas. Esse daqui é a nota mais baixa do vídeo de hoje, beleza? 3,8 é a nota mais baixa, e eu vou aumentando as notas e assim eu vou fazendo as posições, tá bom? Se a nota for a mesma, daí sim eu pego pela posição, entenderam? Então vamos lá começar pelo jogo da Ovidio Pop, o Ovilex Software, ela tem dois nomes, né? Que é o Firefighter Simulator 3D ou 3D. Então bora começar, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal para não perder um vídeo novo, mas nenhum top 5 aí que eu já fiz um, tô fazendo esse daqui. Não top 5 simulador de bombeiro, mas já fiz um outro top 5 meio diferenciado. E eu tô fazendo alguns top 5 aqui no canal também, preparando. E um salve aí pro Espaço Gamer que recomendou esse tema aqui pra mim, beleza? Então, bora lá, salve de novo aí. E vamos começar a jogar esse simulador. Bom, pessoal, aqui está o jogo da Ovilex Software, o Firefight, né? Vamos lá. Escolha o mapa, tá bom? Tem mapas diferenciados. Nossa, caramba, e ainda tem como isso, né? More Maps. Como isso? Ah, tá. Bom, bora lá. E o helicóptero tá bloqueado, hein? Nossa, 15 mil XP! Tá bom, vamos lá. Então vamos lá. Tutorial, tá bom. Tutorial, né? É importante um tutorial, né? Aparentemente de fase o levels, né? Vamos lá, vamos ter que começar com esse caminhãozinho aqui, né? Que é o que tá unlockado pra gente, né, pessoal? É sempre assim, é sempre essa mesma história. A gente tem que começar com o caminhão mais básico de todos. Vamos lá. Deixa eu ver Hickley. Os outros não dá, né? É, não. Não. Bom, vamos lá. E será que tem a câmera de dentro? Interior? Tem. Então, beleza. Tem a sirene? Entendi. Tá bom, da hora, da hora, da hora. Legal. Vou desativar aqui rapidinho. Vamos lá, gostei, hein? Gostei do jogo, hein? Não sei o que ele tenha uma nota meio baixa. Não é baixa, mas, né? Mas ele é bem da hora. As imagens não são. Não reflete uma imagem tão da hora no jogo, mas realmente o jogo é melhor do que é apresentado nas imagens, né, galera? E ele tem esse problema que você tem que estar com a rotação do celular automática, né? Daí virar o celular, porque senão ele não fica certinho. Vamos lá. Da hora tem essa parte aqui também, tipo no Farm Engine Simulator aqui. Não é. No Farm Engine Simulator não é. Farm Engine Simulator já. Spoiler aí, pessoal. Tá nesse vídeo aqui também. No Farm Engine Simulator, galera, ele não tem essa total liberdade. Ah, não, tem sim. É, tem sim, na verdade, né? É. Acho que é importante essa parte aqui também, né? Vamos ver se os outros jogos aqui dessa lista, né, vão ter isso também. Então vai ser, vamos assim dizer, 5 minutos. Então, vamos lá, vai ser mais uma rodadinha que eu vou fazer aqui. Caso vocês queiram que eu traga, que eu não traga vídeo só desse jogo aqui, vocês comentem aí. E galera, eu acho que é isso que o pessoal tava falando. Não sei. Que o jogo bugou. Não tá saindo do lugar. Cara.
Ah, não, foi eu que fui, tava doidão. Vamos lá. Quase, quase, quase. Vamos lá. Bora, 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 bora. Uou! Vamos lá. Vamos lá. Tem esse problema da câmera, né, galera? Que se você virar demais, né, você acaba virando e tá ficando daquele jeito. Já tem esse probleminha aí. Então vamos lá. Mas de boa. Mas eu gostei, tá? Eu gostei do jogo. É bem da hora. Eu curti, curti. Aí outra coisa. Caso você tenha outros temas que. Vamos ver o que acontece se a gente passar no sinal vermelho. Tá, não acontece nada. Enquanto eu falei em diante simulator. Caso você queira outros, tipo, melhores jogos de polícia, melhores jogos de ônibus, melhores jogos de caminhões, deixe embaixo. Que. Ou qualquer outra coisa. Qualquer outro tema de jogo, beleza? Que eu vou pesquisar aqui, vou baixar, beleza? E vou trazer aqui pra vocês. Então é só comentar. É rapidinho. Vai, não, depende, né? Se você comenta rápido ou devagar, não é? Às vezes não vai levar tanto tempo assim. Só comenta o que você quer que eu. Qual o próximo top 5 que você quer que eu faça, beleza? E eu tô com muita dificuldade mesmo de achar esse incêndio. Acho que podia ter um minimapa. Isso eu acho que podia. Galera. Tem um ponto negativo aqui nesse jogo que é a falta do minimapa. A não ser que eu esteja sendo meio. A não ser que eu esteja meio doido e não esteja vendo o mapa. Não. Ah, da hora. Tem outro caminhão aqui. Gostei, gostei desse negócio. É um caminhão tipo bloqueando, né? Da hora, gostei, gostei da ideia, gostei. Topzera. Bora. Nossa, galera, tudo queima. Será que eu consigo? O que acontece? Ai, não deu pra ir no fogo. Tá bom. Nossa, mas é lá no alto não pega, não. É que assim acho que pega. O que mais? Ah, ali. E ali também. Aqui, ó. E aqui, ó. Não acontece nada sem que vem no fogo. De boa, uma estrela, mas tá bom. Vamos lá pro próximo, galera. E porque já foi 8 minutos, né? Tá, vai ficar bem grande o vídeo, mas vamos lá pro próximo. Bom, galera, o próximo jogo aqui que nós temos é este jogo daqui, o Fire Truck Rescue Simulator, cara. Ele tem 4,1 de nota, ok? E não tem nenhum com 4,1 também, não. Bom, vamos lá. Fire Truck Rescue Simulator. Vamos jogar, vamos ver como é que é. E vamos ver os efeitos que ele vai ter. E as qualidades também. Não vamos olhar só os efeitos, não. Vamos lá, loading. E eu vou mostrar aqui também pra ver se o jogo abre ou se o jogo não abre, tá bom, galera? Eu não vou tirar da lista só caso o jogo não abre, tá bom? Significa que ele não é muito bom. Mas bom, aquele lá era o quinto lugar, tá bom? Eu tô fazendo isso aqui, eu não falei isso com vocês, mas tô fazendo na ordem. A hora que eu fizer é o top 5, top 4, top 3, top 2, top 1, tá bom? Então aquele lá era o quinto jogo, quinto melhor jogo de bombeiro da Play Store. Esse aqui é o quarto jogo. Melhor de bombeiro da Play Store. Vamos lá, Play. Eu tô fazendo pelas notas, tá bom? E pela posição, vamos lá. É,
Tá bom, aqui nessa parte tá toda hora, né? Tá, o outro não tinha isso daqui, né? Que é essa questão de... Aqui eu não sei onde é que eu tenho que ir, mano. Só que o jogo é rápido, só que não é muito bom ficar nessa visão, não. O jogo é... O controle do jogo não é muito bom. Vamos lá, vamos ficar na outra visão pra ver se é melhor. Vamos ver se tá muito longe, tá bom, vamos lá. Eu gostei desse, que aqui ele indica onde é que fica. Só que eu também acho que poderia ser um pouquinho maior, galera. É. Vamos lá. Bora lá. Vamos. Esses barulhinhos aqui irritam um pouquinho, né, galera? Eu não sei, eu acho os dois, mas isso que eu tô fazendo não o que eu considero, tá bom? Tô fazendo o que as pessoas consideram. É ali, ali, ali. Não, não consigo. Ô, oh, mano, eu já tô aqui. Oh. Isso, boa. Deu job filed, mas eu vou ficar aqui de todo jeito. Da hora, é mais fácil isso daqui, é mais da hora. Vamos lá. Eu gostei, gostei dos dois. Por enquanto eu gostei dos dois que eu joguei, né, galera? Bora lá. Vamos lá. Esses dois jogos aqui, os dois são legais. Então vamos ver se e só mais uma coisinha. Os próximos jogos, todos eles têm uma nota, a mesma nota. Vamos lá. Vamos lá. Esse barulhinho irrita aqui meio que bastante. Ih, ah tá, mas ainda bem. Eu achei que ia ter que pagar um certo tanto ou esperar um pouquinho pra negociar. Aí sim. Porque daí aí eu ficaria meio triste, mas. Ah tá, ainda bem que carrega sozinho, né? Vamos lá. Por enquanto eu tô com uma qualidade legal. Vou jogar. Meio que sim, vai apagar dois incêndios de cada jogo. Vamos lá. E eles estão leves com o aplicativo de gravação, galera. Então imagina só sem o aplicativo de gravação. Tá da hora. Eu gostei que esse caminhão corre bastante. Eu gostei. É meio estranho por causa que aqui eles estão um lado meio contrário, né, do que a gente tá acostumado, né? Ih, acho que eu devia ter entrado naquela rua. Tudo bem, entrar aqui agora. Aqui, ó. Agora sim. Da hora. E eu achei... Ah, acho que tá do outro lado, né? Tá bom. Ah, tá. Vamos lá, eu tenho que ainda conseguir apagar antes do tempo. Vamos lá. Ah, eu tenho que tomar cuidado com a minha água. Também não tava vendo, não, ô, mano. Nossa, tava achando que eu podia gastar quanto quiser, é. Mas eu gostei, bem estimulado. Da hora. Mas vamos lá. Vai lá. Ah, job filed. Não, eu preciso fazer, conseguir pelo menos uma aqui com vocês, né, galera? Vamos lá, 14 minutos. É, vamos lá. Alguém tem alguma... Um trabalho pra me oferecer? E eu acho que o negócio...
Problema bugou. Tá bom. Tá bom. De boa. De boa. Vamos lá. Se não aparecer no próximo 3 segundos, eu saio do jogo. 3. 2. 1. 0. Cadê? Oi? Jogo. Sem incêndio. Ah, não tinha tentado a sirene. Eu sou muito... Ah, mano. Eu às vezes esqueço de fazer as coisas, meu Deus. Daorinha. Simulado. Gostei. Vale os 4,1. Não sei... Ah, tá... Tá muito longe? Não tá muito longe. Então tá. Olha só, da hora. Olha só. Super simulado. Ah, mano, mas acaba o combustível muito rápido, né, galera? Vamos lá. Mano, não. Mas não é pra vir pra cá. Vamos lá, vamos voltar. E o combustível só acabando. Vamos lá. Cinquenta e sete segundos. Vamos lá. Pra aqui mesmo. Tá. Eu não vou conseguir apagar esse incêndio. Vamos pro próximo jogo, galera. Será que... Ih, não vai dar. Vamos pro próximo jogo. Mas aqui, legal, vale os 4,1. Bora pro próximo. Bom, galera, é o seguinte. Fire Truck Driving Simulator, galera. Esse jogo aqui, ele tá abaixo, na posição tá abaixo do que esses dois jogos, né, que eu mostrei pra vocês. Só que ele tá com uma nota melhor. Por isso que eu tô falando, eu tô pegando pela nota primeiro. Então, mas ele tem 4,3, assim como os dois próximos jogos que eu vou mostrar. Mas os próximos jogos, realmente, são os dois primeiros. E, bom, vamos lá. Pelas imagens aqui, ele parece ser um jogo legal. Tipo aquele, meio parecido, olha, galera. Então, vamos lá. Olha aqui, ó, parece que aqui tem carro, tem as coisas. Então, vamos lá. Game Pico. Eu não li o nome da outra empresa, eu vou ler assim que eu terminar isso aqui, beleza? Bom, vamos lá. Loading. Mas parece bem parecido com aquele, galera. Se for o mesmo, vou ficar meio chateado. Mas tá bom. Vamos lá. Os caras fez dois jogos iguaizinhos, não pode ser. Eu não acredito nisso, que são dois jogos iguaizinhos, mano. Eles fizeram dois jogos iguaizinhos, galera. Eu não acredito que os caras teve... Ah. Não, não são iguaizinhos não, galera. Tem diferença. Acho que o que muda é o mapa, galera. Vamos ver. Eu acho que esse daqui tem coisas a mais que o outro. Vamos lá. O mapa é diferente. Não são iguaizinhos não. Vamos lá. Eu devia ter entrado ali naquele caminho. Devia. Esse barulho irritante aqui, ele tá menos barulhento. Tipo uma versão pra corrigir as coisas daquele outro. Beleza, entendi. Esse jogo aqui, ruim aqui, não dá pra fazer muito bem ele simulado, galera. Porque, nossa, aqui tá complicado. Porque o caminhão é muito rápido. Olha aqui, sem apertar no acelerador. Beleza, bora lá. E nesse aqui, acho que eu vou conseguir, hein, galera. Ó, não consegui no outro, mas aqui tá bom. Ó, pelo menos aqui, ó, que vai. Bom, então eu vou só mostrar esse incêndio aqui, porque como ele é meio parecido com o outro, então... Só isso, mas como ele é uma nota melhor, ele tá aqui no vídeo também. Então, jogo completo. Então, vamos dar uma exploradinha no mapa aqui, né? Não, mas só... Esse mapa aqui é meio ruim, que ele... É meio...
meio mais ou menos que o outro mapa é mais legal porque não tem essas pistas muito pequenas. Aqui é fim da linha? Nossa, fiquei sem combustível na hora, galera. Vamos, bora lá. Continue. É sem pista. Nossa. Mas o que acontece antes de jogar lá, hein? O que acontece, hein, galera? Entendi. Entendi. De boa. Vamos, pessoal, bora pro próximo jogo. Galera, mesmo o nome sendo meio estranho, simulador de condução de caminhão de bombeiros, esse daqui, ele tá com 4,3, ele é o segundo na posição aqui. Só em primeiro tá o próximo jogo, beleza? 4,3 também, por isso que eu tô falando, tô pegando pela posição. Vamos lá, começar, né, galera? Made with Unity. Vamos lá. Caramba, que caminhãozão bonito. Da hora, gostei já. Missions ou Free Drive? Vamos nas missões, né, galera? Que eu não sei se no Free Drive vai ter incêndio, né? Então tá. Mas eu gostei que tem dois modos, né, galera? Tem dois modos, então beleza. Carro cai. Gostei. E o mapa parece da hora, gostei. O mapa... Bom, vamos lá. Control, volante ou setinhas? Eu vou no volante. Vamos ver como é que é a visão de dentro, galera. É boa. Não, é boa. A visão de dentro é boa. Interior não é... tá tão bom, mas a visão é boa. Ah, entendi. Eu não posso bater. Tá, simulado. Tá bom. Dá pra entender. De boa. Ah, mas você não perde ponto. Você já perde o level. Entendi. Vamos. Esse aqui não vai tão rápido igual o outro, né? Uma velocidade incontrolável, meu Deus do céu. Vou bater, karma, Daniel, karma, sem pressa. Eu adoro colocar esse barulho, né? De ré, sempre mesmo. Não é pra dar mais ré, bora lá. Eu imagino que tem que ser setas, né? Sim, são setas. E demora um pouquinho pro volante voltar, beleza. Atendi. Ah, tá. Ali é o botão. O fogo. Um pouco mais pra baixo no carro. Vamos lá, galera. E eu sou muito ruim com esses negócios. Vamos chegar um pouco mais perto. Vamos lá. Aqui, agora sim. Agora não tem nem como, né? Ah, tá vendo? Tinha que chegar só mais perto. Entendi, cara. Tá, agora eu só volto pra sessão. Da hora, galera. Eu vou jogar essa parte daqui porque... Vamos assim dizer... Não é pro vídeo não ficar mais tão grande, porque já tá com 20 minutos, né? E o próximo também, você já conhece, quem já é inscrito no canal, né? Por isso que eu peço pra vocês se inscreverem novamente. Já conhece esse jogo, né? Esse daqui não, mas o próximo aqui que eu vou mostrar. Não,
Bora lá. Fire Station. Bem feito, bem feito. Da hora. Não, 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 não. Aí vou bater. Ah, tá. Na volta então tá de boa. Ou talvez só porque seja na estação tá de boa. Sei lá. Algo assim. Vamos lá. Outra vez assim. Por isso que eu vou ter que estacionar, por favor. Mas eu acho que só de chegar ele já vai. É. E galera, eu acho que são tipo esquisitos que fazem vários simuladores. Eu posso trazer sim, ó. Simulador de ambulância, galera, ó. Ó, ideia aí, ó. Então. Bora pro próximo jogo que você já conhece. Provavelmente alguns de vocês já sabiam, né? Fire Engine Simulator é o melhor jogo de bombeiro da Play Store. Com mais de 10 milhões de downloads. Isso, boa. Nossa, hoje nesse vídeo aqui eu tô custando pra falar as coisas, hein? Bom, pessoal. Pessoal aqui dá uma resenha super positiva. E eu não acredito que eu ainda não tinha dado minha resenha. Eu vou dar minha resenha postar. Tá, tô sem internet. Depois eu posto. Bom, vamos lá. Jogar. Você já conhece. Eu já trouxe uma série aqui. Já desbloqueei até um caminhão novo. Esse daqui também. Eu gosto muito desse jogo aqui. E eu já conheço muita coisa dele. Bom. E quem não acompanhou, confere, sabe o quê? A playlist. Aí embaixo. Como falei pra vocês aí embaixo de Fire Engine Simulator, tá bom? Eu trouxe um episódio meio que há um mês atrás, eu acho. Que eu desbloqueei um novo caminhão. Eu acho que é, né? Algo assim, galera. Então, vamos lá. Eu já tô até com o caminhão Scanline, né? Que foi que eu desbloqueei. Então, assiste aquele vídeo lá. Tá bom? Também. Tá muito da hora. Eu mostrei as qualidades e defeitos dele. Então, bora lá. Então vamos. Bam, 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 bora lá. Aqui a gente pode caçar o que a gente quer. Vamos lá. Uma apartment building. Building. Bora lá. Vamos lá. Mano. Bora lá. Parece um mapa também diferente. Ou sei lá. Vamos lá. Tô bem de boa. Agora, pra você que não conhece esse jogo aqui, quando você for jogar ele, tá bom? Você não vai começar tendo essas mesmas coisas que eu tenho aqui, tá bom? Você não vai começar tendo essas coisas, tipo assim, você começa só com 1000, se eu não me engano, com a capacidade de 1000 litros de água. Eu tô com 1142, né? E nem tá cheio. Tá quase cheio, mas não tá cheio. Então, eu já desbloqueei esse caminhão aqui, né? Você vai começar com outro. Custou o quê? Uns 5 episódios? Eu acho que sim, pra eu conseguir desbloquear. Isso que eu desbloqueei todas as coisas em off, né? Sem gravar. Ai, tem como você lavar. Não mostra lavar nem nada, mas você lava. Se o caminhão tá sujo, ele fica limpo. Mas o meu caminhão já tá limpo, então. Eu acho, né? Mas então tá de boa. Vamos lá. Às vezes ele fica meio bugadão assim, mas é só você frear e voltar que ele acelerar que ele volta normal. Vamos lá. Freia. Aí, ó. Voltou ao normal. Nossa, esse caminhãozão aqui de fora, ó, que da hora. Bom, bora lá. Continuando a nossa viagem. Podia ter algo mais perto. Junk Pill. Isso aqui tá mais certo. Mesmo ele não sendo um incêndio mesmo, é só uma pilhazinha de lixo.
Já dá pra mostrar como é que é, né? Que ele te dá liberdade, sim. Caso o negócio esteja lá no alto, ele, o caminhão sobe uma escada e te leva lá em cima. O problema é que tá tudo tão longe, não podia ter algo mais pertinho. Mas vamos lá, voltar a nossa câmera normal. E é a mesma coisa, se passa no sinal vermelho, de boa. Vamos lá. Esse aqui é o melhor jogo, hein? Ó. Nossa, foi alto, hein? Mas bom, pessoal, eu recomendo muito que você não conheça. Caso você não conheça a Skizoft, ela é muito da hora. Essa empresa, ela criou vários jogos aqui. Eu já trouxe, eu acho que todos aqui no canal. Todos os jogos. Vamos. Bora lá, vamos, corre. Bora. Bora lá pra finalizar o vídeo. Porque, ó, o link tá muito grande. 31 minutos, meu Deus. E eu não creio fazer o vídeo ficar longo. Imagina se eu tivesse feito... Nossa, o vídeo ia ficar com uns 40 minutos. Vamos lá. Peço desculpas por postar um vídeo tão longo assim, mas... É o jeito, né? Porque eu acho que foi legal esse vídeo aqui. Esse vídeo ficou muito da hora. Pois, né... Deu, acho que, pra mostrar vários jogos da hora, né, agora. Acho que foi legal. E eu já pensava mesmo, antes de pesquisar, que esse jogo aqui era o melhor. Porque, mesmo ainda não tendo jogado nenhum outro jogo, nenhuma outra empresa... Vou falar no final do vídeo, de novo, todas as empresas, tá bom? E o nome do jogo, top 1, top 2, top 3, top 4, top 5. Quer dizer, ao contrário, né? Top 5, top 4, top 1, não. Top 5, top 4, 3, 2 e 1, né? Sim. Bom, mas vamos lá. Lá você tem a liberdade, só que se você for muito pro lado, você é transportado pra cá de volta. Mas bom, daqui é simples, né? Mas tem às vezes que é muito fogo, né? Mas como tava verdinho, é que quer dizer que é fácil. Quando tá meio amarelo, laranja, quer dizer que é médio. Quando tá vermelho, quer dizer que é difícil, entendeu? Então, bom. Vamos lá, de volta pra Google Play Store, pra mostrar pra vocês, né? Todos os jogos. Em quinto lugar, Firefighter Simulator 3D, ou 3D, feito pela Ovidio Pop, galera. E bom, o jogo não tem mais atualizações, tá bom? Eu acabei de ver aqui, ó. E aqui são as características. 6 fire trucks, corpo de bombeiros, helicóptero, câmera interior, danos realista, com locais, quer dizer, locais legais, cidade, campo, montanha, deserto e neve, lote de missões emocionantes, tilting, eu não sei... Ah, tá, deve ser tilting, é... Quer dizer que você aperta e... São os controles... Botões e comandos no volante. Bombeiro controle terceira pessoa. Sucessos online e líderes. Bom, a última vez que o jogo foi atualizado foi em 17 de fevereiro de 2017. Galera, o jogo é muito bom, sabe por quê? Ele foi criado, galera, em 12 de fevereiro de 2014, né? Bom, e agora, galera. Tem muito jogo aqui ainda. Caso vocês queiram que eu faça uma segunda parte, é só você falar. E agora, aqui, né? Ó. Oh. Em quarto lugar, Fire Truck Rescue Simulator, galera. Feita pela Game Pickle, né? Pickle, acho que é Pickle, né? P-I-C-K-L-E, é, acho que é. Bom, ele foi atualizado um tempinho atrás também, não tem muito... Tem um tempo, né? Que não atualiza aqui, ó. 17 de setembro de 2020, né? É.
Ele foi criado em 8 de março de 2018. Vamos lá. Agora, esse em quarto lugar. Agora em terceiro lugar, galera, entrando no top 3, Fire Truck Driving Simulator, também da Game Pico, né? Aquele lá, que são os dois parecidos. Bom, ele foi atualizado em 13 de novembro de 2020. Um ano atrás também. Então, é, tem um tempão. E bom, ele foi criado em... Eu até esqueci de olhar agora, desculpa. 19 de janeiro de 2018. Eles foram lançados pertinho, né? 19 de janeiro de 2018 e... 12 de fevereiro de 2020. Opa, peguei o negócio errado. 19 de janeiro... 8 de março. É, de 2018 e... 8 de março de 2018, 19 de janeiro de 2018. É, foram lançados ali pertinho, um lançamento do outro. Mas bom, agora sim, em segundo lugar, top 2, simulador de condução de caminhão de bombeiros, galera. Bom, ele foi atualizado em 11 de fevereiro de 2021. Tem um tempinho, né? Não muito grande, mas tem um tempinho que não atualiza. E ele entrou no top 2, ele foi criado em 12 de fevereiro de 2020. E em primeiro lugar, Fire Engine Simulator, galera. Que também ele vai atualizando. 22 de julho de 2021 foi a última atualização. E ele tem compressão aplicativa, né? Bom, ele foi criado em 7 de dezembro de 2017. Em 4 anos o cara conseguindo deixar o jogo no topo. Bom... E caso você queira mais top 5, top 3, você que sabe aí. E outro, que eu gravei outros jogos, que só vou dar um deslize, galera. Tanto jogo de bombeiro que tem. Então, caso você queira uma segunda parte, deixa o like e comenta aí embaixo, porque senão não vai ter como saber direito. Então, também comenta os próximos top 5 que você quer que eu traga, top 3, tanto faz, já tô falando isso já faz um tempão. E bom... Também deixa o like, porque eu já falei isso. Se inscreva para não perder o próximo vídeo. Ative o sininho. E valeu, falou, tchau. E fui!